Olá meninas e olá meninos, hoje estou aqui para mostrar o que tem na minha geladeira, né? Então vamos já abrir. Acabei de abrir aqui, não, vou mostrar por fora. Aqui tem um convite que eu não vou fechar, que eu vou fechar ele porque não vou saber o que é. Um convite de aniversário. Vou tirar ele daqui, tem um convite de aniversário, negócio da Ultra Gás. Deixa eu tirar o número aqui, né? Ultra Gás. Da Tamoio. Do negocinho aqui que a minha avó fez. Uma Nossa Senhora da Aparecida. E a geladeira da Consul. De gelo seco. Aqui tem um negócio do pastel. Aqui tem negócio de água. Aqui tem um treco aqui, que é o seu nome. Aqui tem negócio das drogarias. Não é droga, tá, gente? Isso daqui, isso daqui, isso daqui. E negócio aqui. Então vamos ver por dentro. Então vamos começar por essa parte de cá, ó, gente. Pra primeira aqui embaixo tem um leite de saquinho da Boa Nova. Aqui. Aí aqui, na outra, não tem mais nada ali. Na outra tem, qual é o nome disso? Qual é o nome disso? Deixa eu olhar aqui. Vinagre de álcool harmonizado. Vinagre. Tem maionese Hellmann's. Queijo da Casa de Arroz. Presunto. E qual é o nome disso? Tomate. Aí na outra, aqui não tem mais nada, só isso. Aí na outra tem esse suco aqui, que eu vou beber um golinho. Esse suco aqui. Guara mais vida. Tem cebola. Fermento pra fazer bolo. Nutella. Nutella, hein, gente. Peraí, gente, eu vou abrir aqui, vou pegar um pouquinho. Peguei um pouquinho aqui pra mim, gente, ó, de Nutella. Nutella. Manteiga. E só. Aqui em cima tem ovo, cebola, alho e um monte de coisa. Aqui tem suco. Aqui tem não sei o que. Aqui tem leite. Aqui tem cachorro quente. Aqui tem água, panela, alguma coisa. Aqui carne moída. Alguma coisa com o seu nome. E aqui no congelador tem gelo e isso daqui. Então, gente, foi isso. Se você gostar, se não gostar, se inscreva no canal. Tchau!